Ah, ô, meus povo querido, que eu tava era com saudade. Vocês estavam também? Vocês conversam comigo, que eu não ando só, mas com vocês eu ando melhor. O <laughs> real chega descambei em ação. exprimia, exprimia, e não tava dando jeito de não trazer nada pra vocês de chá de quena. Você uh -uh. sabe que os incêndios dos tempos de seca não é coisa de quem tem coração? Aí eu fiquei lá, subindo serra, apagando fogo. Quando pensa que não, as criação que brota... Dentro da gente foi toda para fogão. E só para não deixar passar e para nos lembrar que fogo bom é fogo de raio que vem com chuva. De resto, presta não. Para você se informar melhor desse trem, esteja sempre junto das brigadas desse Brasilzão, fazendo o serviço que os governos devia estar tentando para evitar as desertificação. Mas no chá de que é de hoje, minha filha. <laughs> Vem outro com combão, seja o seu homem ou mulherão. Ele é um mentrasto ou erva de São João. Pelo jean perfumoso, olha bem pra ele então. Torce ele aqui, que tá tudo pequenininho. Cuida de tudo quanto é cólica e ainda regula as menstruações. Previne pedra no rim, ajuda na caganeira e nas dores do juízo. Tira tudo quanto é inflamação. Se junta com as canelas de vé, então não há dor de junta que se reclame mais, não. Cicatriz igual mel, corta o sangão dos rasgos no couro. Cuida do fígado e do estômago para quem toma os remedião Para diabetes, para anemia, ele dá ajuda é bom. E ainda para as de gente e de bicho, controla os chupa-sangue de infestação, as pulgas, piolhos, carrapatos. Vão com calma com ele, que a fulô é bonita, mas é melhor não usar não. E como toda planta, use com moderação.